Fala, galera, aqui que... Mano, onde eu vim parar? Tava no mundo do Roblox. Agora tô virando Minecraft. É para abrir o inventário. Galera, quando eu abrir o inventário, todo mundo vai deixar o like, se inscrever no canal. Porque senão vai vir, senão vai mudar pra cabeça de mosquito baleado. Vai. 1, 2, 3 e já. E aí? Você toda de hoje, né? Agora enquanto eu gravei o vídeo de Roblox e eu não tava doido, agora já endoidei. E galera, hoje eu tô aqui do meu lado, Gui. Fala aí, Gui. E aí, galera, salve, salve. E com o meu tio Eric. Fala, Eric. Salve. Eu também vou jogar aqui pra me dar umas dicas. Pra me dar umas dicas. Pra eles verem como é que eu sou tão boa no Minecraft. E não se esqueça, galera, se inscrevam aí no canal, beleza? Eu tenho certeza que vocês já se inscreveram. Bom, bora pegar madeira aqui, né? Olha, antes eu instalei e fiquei jogando Madeira! Bora. Peguei aqui a madeira. E é o seguinte, eu sou desses tipos, ó. Pegou, jogou. Aí imagina não pegar, velho. Não tem livro de receita aqui não, agora deu bom. Porque eu sou tão bom no Minecraft. Oh, meu Deus. Vou colocar aqui. Olha que eu sou tão muito bom no Minecraft. Você joga muito, mano, você joga muito, joga demais. Você é noob. Ok. Vou colocar aí esses palitos. Joga esse média. Rapaz, fiquei com 8 conto. Olha, tô dando palito aí. Ô, galera, vou mostrar o rosto de Nona. Gente, Nona é o meu apelido. Vamos seguinte. Não, na moral, é a galera do Discord que assiste aqui meu canal. Nossa, que apelido lindo, Nona. Nossa, é fofo demais. Nossa, tô ficando muito doido. Agora, sério, gente, vamos jogar sério. Papo Só 10, dá uma porra, viu? papo 10. Bora. Como fazer o espada no Minecraft? Fácil. Eu sei, rapaz. Aqui, Já? calma. Agora Eu sei. Meu Deus. Uma espada. Eu sei, me dá aí. É como? Diga. Pega uns negócios todinho aí. Tudinho. Pega os madeiras, os palitos de forca aí, tudinho, vai. Bom, tá bom. As madeiras. Sim. E Agora agora? coloca aqui a madeira. Aqui. Aqui, Tele, ó. Coloca um aqui. Aqui. Calma, aqui embaixo, né? Uhum. Agora coloca o palito. Pronto. Parabéns, o irmão! Galera, comentam aí, galera. Quem é o mais bom? Eu? Eric. Eu sou profissional, galera, no Free Fire. No Free Fire. Perdeu a conta no Free Fire. Perdi minha conta, Comprou mais. recarreguei, perdi minha conta e fiz outra conta e aí é isso aí. Recarreguei. O cara é rico, galera. Bora procurar a pessoa. Oi, minha filha. Olha a vaquinha. E aí, vaquinha? Cuidado, não derrote a vaquinha. Bora, vem cá. Nossa. Morreu. Morreu a vaquinha. Coitada da vaquinha. Não. E vamos ver que eu tava jogando Minecraft. Aí eu tava cuidando. Eu fui, né, matar uma vaca. Aí tava com uma filha, velho. Aí tipo, eu queria cuidar da filha da vaca. Pra, sei lá, não tem nem explicação. Aí tipo, Bezerrinha, no vaquinha. a vaquinha queria me matar. Tipo, ela foi pra onde tinha um bocado de monstro.
E eu fui atrás dele, morri. Vingar, E ele é bravo, ele é bravo. vingar. Morri. Vingança da vaquinha. O que você lembra daquele TikTok lá que, tipo, tinha um homem andando aí viu as ovelhas. As ovelhas brigando dois. Será que é verdade? Tem que superar aqui. Gente, a gente vai sobreviver uma noite, né? Só uma noite, né? Porque eu gosto de jogar Roblox. Uma, duas. Agora se tira. Tá escutando? Que eu tenho ouvido. Tamo junto, galera, é nóis! Se inscrevam, viu? Não se esqueça disso. Eu perdi meu tempo aqui, ó. Minha mãe mandando eu lavar a louça e eu aqui gravando pra Tu você. quer fazer uma picareta? Nossa, na moral, eu tô... Nossa. Ó, o profissional na picareta, ele mordidona da bola, ele sabe de tudo. Ele transforma em metralhadora, Tá bom. bazuca, Aqui, ó, minha casa nova. sabe de tudo. Minha mano. casa nova é essa. Fazer uma cama aqui pra ver que não. Como é que faz uma cama aqui? Eu sei. Bora, você sabe que é profissional. Aqui! Ah, Oh, respeita a minha história. 1940 anos, meu irmão, nesse jogo. Fazer eu sei igual, fazer uma picareta, quer? 8 anos. fazer igual Felipe Neto. Fiquei 5 anos na Escócia. Quer que eu faça uma picareta pra tu? Não, quero fazer. Vou fazer uma picareta também. Assim. Eu sei, eu não colocar sou tão burro assim também não. Ignore, galera, isso aí é um texto. Ignore. Ô, gente, é um texto triste, nunca faça isso com o seu irmão. Manda ele calar a boca, senão ele vai te dar um ruim. Eu faço isso em casa, galerinha. Você pra aquele vídeo lá que eu tenho pra criança. Gente, não tenha medo. Não sei o que, não sei o que. É só uma brincadeira. Não mexa com fogo. É mesmo assim. É mesmo, criança não pode mexer com fogo, não. Não pode. É verdade. Que a mãe manda lavar a louça. Não pode mexer com Aí fogo. mexe com não fogo. Pode mexer com água. Não pode mexer com comida. Papai, já tô mexendo na Só água. mexe com comida pela boca. Ai. Nem é você que mexe ainda, é os dentes. É os dentes da boca. Gente, a gente tá gravando esse vídeo porque tá um tédio aqui em casa, né, não, galera? Isso aí, galera. Aí vocês têm que se inscrever, hein? Que senão Não tá tirando perde onda. tempo. Não tá tirando onda. De quem? Da galerinha. Não, galerinha. É porque, Se galera, inscrevam. tipo, minha mãe tem um bocado de tarefa pra fazer, aí, tipo, eu inventei. Porque quando a gente não falta na escola, a gente não faz dever, por que na mas a gente tem que fazer? Verdade, verdade. Aí, nossa, Tem como construir algum carro aí? gente, não chame a Cepa pra vir aqui em casa cortar energia pra parecer doido, beleza? Tem como construir alguma base? Gente, a gente tá gravando esse vídeo porque não tem nada pra fazer. Eu disse que ia gravar, né? Aí motivei o Mentira, foi Titio que disse. Mentira. Calma, galera. As galerinhas vão pensar que nós estamos irrealistas. Papai, faltou de real, hein? Vamos construir algum carro, não. Sim. Instala mod e vai. Tem que botar 800 palitinhos desse. E 1000 caixinhas dessa. Como é que faz uma fornalha? Nossa, como é que faz uma fornalha? Que aparece do nada uma fornalha. Bora essa carne. Ei! Olha o aquário, o aquário. Aquário do peixe. Ô, pai! Peixinho coelho. Peixinho coelho. Tá ficando de Todo noite. mundo cala a boca. Eu só vou acabar o vídeo quando eu sobreviver uma noite. Quando sabe.
Vamos lá, galera. Se inscrevam, galera. Meta like. Eu quero 800 mil likes hoje. Ainda hoje. Eu ganhei 2. Não, mas aí, isso aí o cara compartilha, tá ligado? No Facebook. Teve que os povos de se inscreve aí, é do meu primo. Essa semana me mandaram um negócio do cara que joga Free Fire. Quem não joga Free Fire? Mas só tinha um vídeo do Rio. Aí era a prima dele disse: olha, tu tem como se inscrever aqui, se inscreve aí pra rua, é do meu primo. Na hora eu fui lá e escrevi, pá, ele se inscreva de mim também, que eu sou mestre. E tu tem canal? Tenho. Sim, galera, olha, se quiser me chamar lá, Eric do Grau, @Eric do Grau 99, beleza? Tamo Lá no junto, Free é Fire. nóis. Gente, eu não posso Free jogar. Fire, vamos Free Fire, tamo junto. Eu acho que ficou de noite já. Bora ver que ele sobrevive Vou. Cala a boca, dos tudo. bichos, Vou, que eu sou bom. dos animais. Cala a boca, todo mundo. Caraca, essa tiração é muito ruim. Tá bom. Tô correndo muito ligeiro, mãe. Vai aparecer algum monstro por aí. Eu só acabo esse vídeo quando eu morrer eu ganhar. Vai dar uns 20 minutos de vídeo, meu. E tu vai zerar, é? O cara é mestre. Que ali! O cara é mercy. Mano, tu é uma... Vem. Maranca rachigajeira. Venha não. Maranca rachigajeira. Essa aí é muito braba, galera. Vocês em casa nunca mexam com uma aranha dessa, tá entendendo? Se chegar em casa, não mexam. São venenosas, maticheira. A música... Olha. Venha. Calma. Calma, quer escutar a palavra do Senhor. Que emoção. Olha, eu vou te dar um presente. Quando você promete que vai dizer pra ela ainda me matar. Mas a aranha, ui, é agora a hora do fim, a hora do final. Agora é a hora do fight. Agora vai rolar um fight. Vai. Agora eu foco. Ai, macho. Coração. Morreu, galera. Mais um vídeo aí pra você. Ai, galerinha do Zap. Vou botar aqui pra terminar o vídeo, tá ligado? Então, gente, esse foi o vídeo pra vocês. Galera, mais uma pausa aí, tá ligado? Mas... Toma aí, família. Então, gente, se vocês fizeram vocês, que não sei se vocês gostaram, deixa o like. Cala a boca, Guilherme. Fala aí, prof. Prof, espero que vocês tenham gostado. Adicionando a Eric no Free Fire com ela mesmo. É @Eric do Grau 99. Eu só jogo Free Fire. Tamo junto, galera. Aí, família, se inscrevam aí, tá certo? Beleza? Eu vou dizer uma coisa pra você. Agora de aí, tu. Uma vez cagou hoje. Não. Sério, Ó, galera, sério. se inscreve no canal meu de Titinho, de Nona aí, da Guilherme, como é o Vitória. seu nome do seu canal? Diga aí a galerinha. Acabei de mosquito baleado. Não, galera. É qual? Diga lá. Guilherme Raul. 50. Guilherme Raul. Eu vou 90 que não tem canal, mas assim, tu vai criar um canal pra ele. Não, galera, falando sério agora, sem brincadeira mesmo, sem sério, né? Falando sério. E nós vamos fazer um canal para Guilherme aqui. O canal dele vai ser Guilherme 9999. Tamo junto, é nóis. Gente, eu vou acabar de esperar aqui, que senão eu vou morrer de rir aqui. Gente, Falou, desculpa. galera, desculpa aí mais a gritagem. Desculpa quebrar. Desculpa quebrar um fone lá do seu celular. A caixinha. Mas tamo junto, é nóis. Nós estamos aqui pra... Mais tarde vai ter um vídeo com o Gui, meu irmão, que é ele que quiser participar aí. Nós tamo junto, mais tarde, o Blox. Tamo junto. Alô, galerinha. Falou. Cagou hoje. Se inscreva.